Reolink. Esteja preparado. Esteja Reolink. Neste vídeo, nós estamos trazendo um outro equipamento muito importante. Câmeras de segurança. Eu uso aqui na minha casa câmeras de segurança e estava com um problema. Alguns pontos da casa eu não tenho fiação, não tem nem luz, nem internet, nem cabo de rede. A questão da internet hoje em dia é mais fácil, o Wi-Fi resolveu. Mas e a questão da energia? Neste ponto, a Reolink, uma empresa de câmeras profissionais, tem a solução. E hoje eu vou apresentar para vocês a Argus 2E, uma câmera da Reolink, que funciona, claro, ligada na luz, mas também funciona por painel solar, que vem junto. Então o kit que vocês podem comprar da Reolink, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição da loja oficial da Reolink, é uma câmera com um painel solar que se acopla através de uma mini USB. E vejam o tamanho do cabo que vem. Então é uma opção que dá para colocar o painel a uma distância bem razoável de onde eu coloco a câmera. E isso me resolve o problema, porque eu tenho a conexão Wi-Fi para as imagens e tenho também o painel para carga de energia. É claro que um painel desses, que é um painel de 6 volts, meio ampere, ou mais ou menos 3 watts, né? 6 volts, meio ampere, ele não é um painel que ofereça uma força de carga muito grande. Ela tem uma grande bateria dentro, ele é pesado por causa disso, retém. Mas como é que ela trabalha então para economizar a bateria? Ela é uma câmera de 1080p, ou seja, alta definição, Full HD, e ela trabalha até 15 quadros por segundo. Então reduz um pouco os quadros por segundo. Para isso a gente consegue economizar a bateria, mas mantém uma boa resolução. Isso é tudo configurado, eu já vou mostrar no software para vocês. E o que vem aqui na embalagem? Bom, primeiro na embalagem da câmera vem a própria câmera, o cabo mini USB para carregar ela, já vou mostrar aqui ao lado, aqui atrás, né, onde carrega a câmera, carrega a bateria da câmera, tanto pelo painel quanto pelo cabo. Ela é toda protegida, né, para poder área externa, então ela tem toda a proteção aqui para que não entre água. Vem além da câmera e do cabo o suporte. E esse suporte ele tem duas formas, né? Ele tem o suporte, deixa eu abrir aqui, que podemos aparafusar. Então ele abre aqui para eu poder aparafusar ele na parede. E para aparafusar ele traz a máscara, né? Ficando fácil então de fazer a marcação e furar, bem fácil. Mas eu posso usar também esse suporte, vejam que ele tem uma rebarba aqui em cima, aqui atrás, com um cabo, né, uma cinta que vem junto, que permite que eu fixe ele, por exemplo, num poste, sem precisar furar. Basta eu amarrar ela num poste. E aí vejam as oportunidades que a gente tem, quer dizer, eu estou numa viagem, não sei se vocês gostam de acampar, mas vou acampar. Quero botar uma câmera? Posso botar, porque ela tem Wi-Fi. Vou conseguir olhar pelo celular, mesmo que não tenha internet, eu consigo olhar pelo celular a câmera. Eu consigo prender num poste, numa árvore, e vou ter acesso às imagens online pelo celular. Vou mostrar isso para vocês daqui a pouquinho também. Ela tem uma base, caso eu queira usar ela no chão, então eu posso usar ela através dessa base, que é uma base de pressão. Eu consigo ajustar, inclusive, o ângulo que eu quero. E o conjunto de parafusos para prender. Então isso vem nesse primeiro kit. Além do que, vem com um manual muito bem embaladinho. Então um manual bem completo de instrução. Manual em inglês, alemão, francês, italiano e espanhol. Mas o manual todo desenhado, bem detalhado, a cinta que vem junto. Algumas questões, né? Ela trabalha além da câmera, ela tem um sensor de movimento. Claro, porque daí ela só grava quando tiver movimento, economizando muita bateria. O sensor de movimento é ligado, mas a câmera, que é o que consome mais, fica desligada,
No momento que ele encontra o movimento, ele grava. Eu posso fazer as configurações de gravação e de sensibilidade, para que ele não fique tendo falsos positivos. Então ele pode gravar em 5 metros, 8 metros ou 10 metros, dependendo da sensibilidade que eu ajustar. E ele faz isso colocando num cartão. Então aqui ao lado eu tenho o botão de ligar e a inserção do cartão. Já vou inserir um cartão aqui. Cartão micro USB, normal, padrão. Esse aqui que eu estou colocando é um cartão de 32 GB. E eu ligo a câmera ali. Enquanto eu vou deixar ela assim. E atrás eu carrego a USB. Aqui atrás também eu tenho a posição de onde eu faço a conexão. A câmera ainda tem uma caixa de som e microfones para, por exemplo, tocar algum alarme, trocar algum bip na hora que eu estou trabalhando com ela. Isso é o que vem com a câmera. Bom, aí o painel. O painel é mais simples. É um painel, esse cabo ele vem fixo. Ele também tem o local para ligar o suporte, todo de metal, né? É um painel bem construído, né? Bem feito, não é um painelzinho simples. É um cabo muito bom, cabo muito macio, então fica fácil de eu inserir em qualquer lugar. E ele vem junto com a proteção para que eu possa colocar e não deixar com a entrada de água, né? Ó, ela encaixa ali. E aí encaixo a borracha para ficar protegida a entrada. E além disso, nesse kit aqui, nessa caixa, vem um suporte, todo em metal, onde eu posso ajustar a posição de como eu vou colocar esse painel, além do que também vem a marcação, né? A máscara para poder medir e os parafusos. Então é um kit que vocês não precisam nada para poder funcionar, né? Colocando aqui, ele vem com tudo, né? Basicamente precisa ter uma furadeira e uma chave de fenda e vocês vão conseguir usar. E eu vou mostrar agora para vocês um pouco do suporte do software. Fundada em 2009, a Reolin se dedica a criar os melhores produtos de segurança para consumidores e empresas. Nosso primeiro produto foi lançado em julho de 2009, recebendo ótimas críticas de clientes sensíveis à qualidade e ao serviço. Busca incansável de tornar sua casa e escritório mais seguros e confortáveis. E com muito esforço, 5 linhas de produtos com tecnologia madura estão à sua disposição, de câmera sem fio até sistemas completos de segurança. A Reolin se esforça em desenvolver tecnologia inovadora para fornecer soluções inteligentes e objetivas. O que você acha que importa é o que importa. Fazer seguranças de forma fácil e confiável, esse é o lema da Reolin. Como vocês estão vendo, o software eu baixo aqui no próprio manual. Então, no setup da câmera, vocês podem apontar a câmera para o QR Code ou procurar no próprio manual, ou ainda no PC, né? Se vocês não quiserem usar ele no celular e usarem no PC, não tem problema. Procurem no site reolink.com, eu vou deixar o link aí embaixo na descrição também. Agora sim, ele achou a câmera. Então está aqui o dispositivo, o nome que eu dei, todos os dados, endereço IP, o meu hardware, etc, etc, etc. Posso atualizar tudo aqui pelo celular. Estou vendo todos os detalhes da câmera. E se eu quiser uma notificação, o que é uma notificação? Identificou o movimento ou a bateria está fraca, ele me avisa no celular. Olha que legal, então. Se eu tenho a câmera no lugar predefinido, e alguém passa na câmera, além de gravar, ele também me identifica no celular. Ó, tem alguém passando lá. Então, se eu quiser botar na minha porta, pegou o movimento, já me avisa no celular. Tem alguém na sua porta.
Tem alguém no seu portão. Tem alguém em algum lugar. Então é bem legal isso. Minha bateria está em 100%, minha rede, etc. Estou ligado ao sensor de movimento, gravação na câmera, está gravando. Então estou gravando na câmera, estou gravando por 8 segundos quando detecta o movimento, isso você pode configurar, mas lembrem-se, uma questão sempre de economia de bateria, economia até do próprio sistema. Quer que eu toque uma sirene quando tiver algum tipo de movimentação, né? Então a própria câmera toca uma sirene se eu quiser. Notificação push, alerta por e-mail. Então eu posso colocar, por exemplo, que eu quero que ele notifique no meu celular sempre que houver uma movimentação na câmera. Tá lá a minha câmera, vamos dar uma olhada nela como é que tá. Olha, agora esse sou eu, uma camiseta do Miami, a minha bagunça de quarto. E aí vocês estão me vendo, claro, tem um pequeno delay, porque eu tô com gravação sobre gravação. E eu tô com uma resolução baixa. Por que eu optei por uma resolução mais baixa? Para poder ter mais quadros. E vejo que a resolução mais baixa dele ainda é muito boa. Porque eu tenho essa resolução, que é a resolução em que eu estou usando para vídeo ao vivo, que é uma resolução de 640x320, bem baixa, e tem a resolução que eu vou gravar na câmera. Então eu posso gravar, e agora eu estou gravando na câmera com a resolução 720p. Eu posso gravar em 1080p até 15 quadros por segundo. Por que eu prefiro gravar com um pouco menos de resolução? Porque eu acho que 720p dá uma super resolução, uma visualização fácil, e ao mesmo tempo eu economizo espaço em disco, economizo bateria. Então é uma opção que eu tenho. Pronto, parei de gravar, já ficou aqui gravado, guardado. Posso falar com a câmera, né? Posso reproduzir alguma coisa que eu já gravei. Para modo de encerrar aqui, o que eu queria comentar sobre esse produto da Reolink? Para mim, foi uma solução. Quer dizer, de vez eu investi em alarme, de vez eu investi em câmeras, que eu preciso puxar fio, que eu preciso ter instalação. Isso aqui não me deu trabalho nenhum de instalação. Basicamente é ligar a câmera, detectar ela, dar qual a internet, qual o Wi-Fi que vocês vão usar e tá pronta a configuração. Com uma qualidade altíssima. Claro, aqui eu estou falando em câmeras profissionais, né? Não são aquelas câmeras IP caseiras. São câmeras profissionais, com bases de metal, com qualidade para suportar ficar no tempo, né? É um outro padrão, mas vocês vão ver pelo preço que a Reolink traz câmeras de alto padrão com baixo custo. Eu vou aproveitar também e vou deixar aqui embaixo uma série de links da Reolink com vários tipos de câmeras. Então câmeras com movimentação remota, câmeras com mais digamos, qualidade de vídeo para ficar 100% do tempo monitorando, mais voltadas ao monitoramento. E aqui é uma câmera que eu achei para mim a melhor, que é uma câmera com bateria e carregamento por solar. Para quem está procurando automações e residenciais, né, comerciais, se quiser usar isso na empresa, imagine só alguém chegando fora do horário e a câmera te avisando que tem alguém chegando. Não é nem alguém tentando arrombar, é alguém chegando no local. Alguém tem um portão longe da porta, poder avisar que tem alguém chegando no celular. Então, a quantidade de opções que essa câmera oferece, sem precisar puxar fio elétrico, para mim é a melhor solução que eu encontrei. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Eu sei que, apesar de não parecer muito de eletrônica, são coisas que acho que tenho certeza todos vocês gostam. E se não gostam, podem me falar aqui embaixo. Mas eu quero trazer muita coisa de automação residencial. Minha casa tem muitas ferramentas de automação residencial. Se vocês gostam desse assunto, eu posso trazer mais alguns vídeos e produtos que eu uso hoje em dia. Aqui estou devendo o vídeo dos aspiradores, que eu vou mostrar ainda em breve. Por hoje era isso e valeu!